Fausto Uma tragédia por Johann Wolfgang von Goethe Primeira parte Tradução do original alemão de Jenny klabin Segal Editora 34 Canal Leconde Caros ouvintes, caso gostem do que aqui será lido, adquiram o um livro. Os livros da editora 34 são sempre de grande excelência. Este é um livro bilingue e contém gravuras também, ilustrações. Vale a pena tê-lo em casa. Acredito eu, é claro que todos os livros que aqui são lidos valem a pena de ser adquiridos para uma biblioteca particular. Assim como caso gostem do meu trabalho, ajudem-me. É possível através financeiramente do Apoia-se. É possível através de Pix, também entrando em contato em particular comigo para outras possibilidades, através de comentários do Valeu, comprando comentário. Também. Me ajude em relação à divulgação do canal, curtindo, comentando, compartilhando, inscrevendo-se no canal, tudo isso também é de grande ajuda para que esse conhecimento chegue a mais pessoas. Então, obrigada pela presença. Espero que todos tenham uma boa escuta. E Eis é que get e a história do Dr Fausto. Do teatro de marionetes à literatura universal, por Marcos Vinícius Mazari. Primeiro, o assunto faustico. No início do romance Os Anos de Aprendizado de Wilhelm Meister, mais precisamente entre o segundo e o oitavo capítulo do primeiro livro. Goethe oferece ao leitor uma caracterização extremamente vívida do entusiasmo que o herói nutria, quando criança, pelo Teatro de Marionetes. São passagens que se enraizam na infância do próprio autor, como testemunha o relato autobiográfico de Poesia e Verdade sobre o significado que um presente de sua avó, no Natal de 1753, teve para o um menino de quatro anos, abre aspas, numa noite de Natal, porém, ela coroou todas as suas bondades ao nos apresentar um teatro de bonecos e, com isso, criar um novo mundo na velha casa. Fecha aspas. Sendo a história do Doutor Fausto peça fundamental no repertório dessa forma teatral, o primeiro contato de Goethe com o assunto da mais célebre das suas obras deu-se na sua primeira infância. O Contato lança sementes que não tardam a germinar, pois quando Goethe, por volta de 22 anos de idade, começa a elaborar os seus primeiros trabalhos literários, ocorre-lhe paralelamente a figura do líder camponês do século XVI, Goethe von Berlingen, sobre o qual logo escreve e publica um drama, ocorre-lhe a personagem com que, se com que se depara quando criança. Abre aspas, a significativa fábula de, do teatro de marionetes do outro, isto é, do Dr Fausto, suave reverberava em meu íntimo de múltiplas maneiras. Eu também havia me movimentado por todas as ciências e fora remitido suficientemente cedo à vanidade de tudo isso. Também havia feito muitas tentativas na vida e cada vez voltado mais insatisfeito e torturado ao ponto de partida. Fecha aspas. Várias décadas mais tarde, e cerca de 75 anos após o primeiro encontro com a significativa fábula do Teatro de Marionetes, Davaguette, pouco antes da morte, em março de 1832, as últimas pinceladas na segunda parte de Fausto. Uma criação poética que, provavelmente mais do que qualquer outra da literatura universal, merece a designação Obra de Vida. Pois que acolheu em si as marcas pré-românticas do período Tempestade e Ímpeto, Sturm und Drang, os acordes harmoniosos do classicismo de Weimar, a depurada expressão simbólica e alegórica de sua velhice. Antes, porém, de ingressar no repertório do teatro de marionetes e de companhias teatrais que perambulavam pela Europa, a história do Dr Fausto foi tomando corpo na tradição oral ensejada pela lenda em torno de um homem que viveu na Alemanha, aproximadamente entre os anos de 1470 e 1540. Os documentos mais antigos atribuem-lhe o nome de Georgius, mas posteriormente ele passa a ser mencionado como também Johann. Já o apóstolo Fausto, o feliz ou o afortunado representava, como era costume na época do Humanismo e da Reforma, o pseudônimo latino que os eruditos se atribuíam. Como muitos de seus contemporâneos, entre os quais se sobressai a figura do filósofo, médico e alquimista suíço Paracelsus, esse Fausto histórico teria inicialmente empenhado os seus esforços na conquista de um saber universal, Pansophia, realizando para isso vários cursos universitários, Segundo algumas fontes, teria frequentado a Universidade de Heidelberg, segundo outras, a de Cracóvia, conhecida na época por seus cursos de magia, e a famosa Universidade de Wittenberg, berço do movimento luterano. Logo, porém, envereda inteiramente pelo charlatanismo e passa a percorrer a Alemanha. Apregoando serviços de magia e astrologia. Conquista seus clientes não apenas em feiras populares, mas também, conforme registram documentos da época, entre pessoas de elevada posição social, como o bispo de Bamberg e o influente cavaleiro imperial Van, Van, Franz von Sickingen, que lhe pagam vultuosas quantias por horóscopos. Lendas e superstições começam então a formar-se em torno de sua figura insólita. E até mesmo em escritos de Lutero e Manston Melanchthon, encontram-se referências a uma aliança que esse famigerado doutor, frustrado com os resultados dos esforços humanos e cada vez mais obcecado pelo desejo de conhecimento e de novas descobertas, teria afirmado com o diabo mediante assinatura com o próprio sangue. É o motivo do pacto demoníaco, de certo modo prefigurado na tentação a que Cristo é submetido no deserto. Todo isto te darei se, prostrado, me adorares. Mateus capítulo 4, versículo 8 a décimo. E já desenvolvido em algumas lendas medievais. A mais célebre destas, Le Miracle de théophile constituiu-se no século IX. E foi dramatizada cerca de quatro séculos depois pelo menestrel francês Rutebuff. Por ter sido preterido na eleição para bispo, Teófilo alia-se ao demônio, assinando com sangue o documento em que lhe entrega a alma. Com a ajuda do ser maligno, torna-se então um bispo despótico, mas é conduzido ao arrependimento por Deus e finalmente salvo, graças à intercessão de Maria. Ao contrário, porém, do desfecho feliz desse mistério medieval, não é para a salvação religiosa que constitui a trajetória do pactuário alemão contemporâneo de Lutero e Paracelsus, tal como narrada numa obra anônima que, que aparece durante a Feira do Livro de Frankfurt no ano de 1587, acompanhada de um prefácio do editor protestante Johann Spies. Como era costume na época, o título completo dessa narrativa, demasiado longo para ser reproduzido aqui, resume todo o enredo e vem introduzido pelas palavras: História von de Johann Fausten, história do Doutor Johann Faustus, o amplamente falado feiticeiro e nigromante. O seu impacto sobre o público contemporâneo se reflete nas 17 edições que teve na Alemanha apenas nos dois primeiros anos e nas traduções que logo se fizeram para as principais línguas europeias. A figura do diabo já aparece sob, sob o intrigante nome de Mephistopheles, em que alguns eruditos pretendem enxergar uma etimologia grega ou hebraica significando aquele que não ama a luz ou. O Destruidor do Bem. Além desse espírito maligno, o livro popular de 1587 apresenta ainda outras personagens que também marcarão presença no Fausto Gitiano, como o Fâmulo Wagner, Helena de Troia e o Imperador, os dois últimos na segunda parte da tragédia. Recheada de anedotas e episódios burlescos, a história narra nos capítulos iniciais as origens de Fausto. Seus estudos de teologia e medicina, suas invocações do demônio e o estabelecimento de um pacto assinado com o próprio sangue, a estender-se por 24 anos. É exatamente o mesmo período que o diabo concederá a Adrian Leverkin no Doutor Fausto de Thomas Mann, para realizar as geniais composições que culminam na cantata Lamento do Doutor Fausto. A segunda parte da história é dedicada às atividades do pactuário como astrólogo. E as aventuras que Mefistófeles, sob a condição de apoderar-se de sua alma após o prazo estipulado, lhe proporciona, como viagens por vários lugares do mundo e também incursões pelo inferno e pelo paraíso. A terceira parte mostra Fausto em situações farcescas, enquanto feiticeiro e praticante de magia negra, e relata por fim o seu arrependimento e lamentação. A que, segue, a que se segue a horrenda morte do pactuário, estrangulado pelo demônio. Salpicada de peripécias inverossímeis e concebida ao mesmo tempo como advertência aos contemporâneos de uma época cada vez mais empenhada em especular sobre os elementos e expandir os limites do mundo, a história publicada pelo livreto espais veio inaugurar a grande tradição literária fundamentada no motivo do pacto com o demônio em que se inserem poemas narrativos, tragédias, romances do porte do já mencionado Dr. Fausto ou ainda de Grande Sertão, Grande Sertão Veredas, mas também uma pequena obra-prima como A História Maravilhosa de Peter Schmerl de Aldebert von Chamisso. Na Alemanha, o livro popular de 1587, ensejou de imediato uma série de adaptações, destacando-se a de George Rudolf Widmann em 1599, que, por sua vez, foi reelaborada, em 1674, por Johann Nikolaus Piftzer. Talvez a obra mais consultada por Goethe, como revela sua ficha de empréstimo na Biblioteca de Weimar e ainda a versão publicada anonimamente em 1725, por um autor que se dizia Intencionado pela Fé Cristã, das Faustbücher des Christlich-Meinenden. Embora a lenda fáustica tenha encontrado intensa repercussão na Alemanha, foi contudo na Inglaterra que veio a, a sua primeira grande tematização literária, assinada pelo dramaturgo elizabetano Christopher Marlowe. Contemporâneo de Shakespeare, trata-se do drama, a trágica história de vida e morte do Dr Fausto, escrito em 1592 sob inspiração da tradução inglesa do livro popular de Johann Spies, publicada no, neste mesmo ano com o título A História da Vida Amaldiçoada e da Merecida Morte do Dr João Fausto. <laughs> Goethe veio a ler a peça de Marlowe somente em 1818, em tradução do poeta Wilhelm Miller. No entanto, uma vez que já a partir do século XVII, atores itinerantes ingleses começam a representá-la na Alemanha, a trágica história é logo incorporada por companhias teatrais alemã alemãs e por essa via acaba fecundando também a significativa fábula de marionetes que tanto impressionaram o menino Goethe. A intensidade dessa vivência infantil talvez possa ser mensurada pelo seguinte testemunho do genial aforista e figura exponencial do iluminismo alemão, George Christoph Lichtenberg, apenas sete anos mais velho do que Goethe. Abre aspas. Entre outras personagens, erigimos um monumento magnífico ao doutor Fausto, pelo fato de o demônio, seis vezes por semana, vir buscá-lo na hora exata, em toda a barraca de marionetes e em todas as feiras de Frankfurt. Fecha aspas. Quando Goethe, portanto, se lançou em 1772, a redação do texto que veio a ser conhecido posteriormente como Fausto Original, Proto-Fausto, ou numa tradução algo livre, Fausto Zero, ele estava recorrendo a um assunto que desde o século XVI circulava na tradição popular alemã, mas que naquela altura também já havia franqueado as fronteiras da expressão erudita, pois em 1759, G. E. Lessing, buscando fazer frente a concepções estéticas demasiado presas ao classicismo francês, publicar o fragmento dramático Fausto. Se a opção do jovem dramaturgo Goethe por um assunto tradicional pode ter sido em grande parte espontânea e intuitiva, meio século mais tarde, numa conversa registrada por Eck Eckermann sob a data de 18 de setembro de 1823, ele advertia escritores iniciantes dos riscos de se aventurarem por grandes invenções poéticas. Abre aspas. Com um assunto já dado, ao contrário, tudo é diferente e mais fácil. São transmitidos então fatos e caracteres, e o escritor tem apenas a tarefa de dar vida ao conjunto. Fecha aspas. Abstraindo do fato de que uma tal tarefa representa, mais uma vez, o fácil tão difícil de se fazer. Pode-se dizer que todo o trabalho consciente do poeta com o assunto de Fausto obedece a dois princípios básicos. Enquanto os fatos e caracteres promovem a reconstituição da realidade histórica e da atmosfera espiritual do século XVI, a vivificação do conjunto é tributária da própria época de Goethe, recorrendo, portanto, de concepções do século XVIII e, quanto ao Fausto II, dos primeiros decênios do século XIX. Segundo, a Gênese do Fausto Goetheano. O mais feliz dos homens é aquele que consegue ligar o fim de sua vida ao início, disse Goethe em certa ocasião. Lançando um arco entre o menino fascinado por teatro de marionetes e o ancião debruçado ainda às vésperas da morte sobre a segunda parte da tragédia, foi a longa convivência com a história do Doutor Pactuário que permitiu ao poeta atingir a meta que, na sua visão, seria mais elevada a que pode aspirar a existência individual. Pois nada menos do que 60 anos demandou a realização literária. Do tema incubado em Goethe já na infância, num ritmo que alternava períodos de intensa dedicação com outros de estagnação e afastamento. A fase inicial na longa e intrincada gênese dessa obra de vida começa, como mencionado acima, em 1772 e estende-se até 1775. Encontra-se então em pleno vigor a estética pré-romântica do movimento Tempestade e Ímpeto, e Goethe escreve as cenas da tragédia em linguagem arrebatada e vigorosa, mais empenhado em conferir expressão poética às visões de seu gênio indômito do que em construir uma organização coerente do conjunto e estabelecer a lógica do enredo. Quando, em 1775, se estabelece definitivamente em Weimar. Na convite do duque Karl August leva consigo o um manuscrito dessa primeira versão da tragédia e faz diversas leituras nos círculos da corte. Uma das ouvintes mais entusiasmadas, Louise von Gischausen, pede o um manuscrito emprestado e o copia integralmente, apenas censurando, mediante abreviações, uma referência que lhe pareceu pouco lisonjeira a Lutero e alguns outros termos não compatíveis com o seu senso de decoro. Tendo Goethe anos mais tarde destruído os originais dessa versão juvenil, ela seria dada como perdida até o ano de 1887, quando o pesquisador Eric Schmidt encontra o texto copiado por aquela antiga dama da Corte v. Mariana e o publica sob a designação de Urfaust. Pelos onze anos subsequentes, Goethe não voltou a trabalhar nesse projeto literário, absorvido por atividades administrativas e pela dedicação crescente às ciências naturais. Contudo, não deixou em nenhum momento de acalentar o desejo de dar-lhe continuidade, de explorar as possibilidades dramáticas desse fragmento, a cujo frescor primordial e ações maravilhosamente urdidas, ninguém menos que Brecht que o lançou ou levou ao palco de Berliner Ensemble. Em 1952, rendeu tributo num breve texto intitulado Intimidação pela Classicidade. Somente a partir de 1786, quando dá início à publicação sistemática de seus escritos, Goethe volta a defrontar-se seriamente com a tarefa de retomar o manuscrito dramático e concluí-lo. São feitos acréscimos à cena de abertura. Que se desenrola no gabinete de estudo de Fausto. Contudo, o momento do pacto com Mefistófeles ainda não é redigido. Na cena Na taberna de Auerbach, escrita originalmente em prosa, é versificada e surgem duas novas cenas, Na cozinha da bruxa e Floresta e Gruta, durante a viagem italiana de Goethe entre setembro de 1786 e abril de 1788. No entanto, os esforços ainda não são suficientes para a conclusão da obra, e em 1790 é publicado, no oitavo volume de seus escritos, junto a dois outros textos de pouca relevância, Fausto, um fragmento, o qual se interrompe imediatamente após a cena catedral. Faltavam ainda, ao lado de passagens tão importantes como o Pacto, todo o Complexo da Noite de Valpurgis, e o desfecho da Tragédia de Gretchen, Margarida. Que culmina na grandiosa cena Cárcere, já presente no Urfaust, mas numa versão em prosa. Após a publicação desse fragmento, o trabalho fica suspenso por mais alguns anos. A retomada do manuscrito em 1797 se deve, sobretudo, ao incentivo de Schiller, cuja presença se havia sido já havia sido decisiva para a conclusão e publicação, dois anos antes, do romance Os Anos de Aprendizado de Wilhelm Meister. A dois de dezembro de 1794, respondendo a uma carta em que Schiller se referia aos fragmentos do Fausto como torso de Hércules, e manifestava o desejo de ler novos trechos, Goethe escreve-lhe Abre aspas, Do Fausto nada posso comunicar no momento. Não ouso desatar o embrulho que o mantém preso. Eu não poderia copiar sem desenvolvê-lo, e para isso não me sinto com coragem. Se alguma coisa no futuro me levar a isso, então será certamente o seu interesse. Fecha aspas. Entretanto, dois anos e meio mais tarde, imbuído agora da coragem que então lhe faltava, Goethe comunica ao amigo a retomada do projeto. Decidi-me a entrar de novo no meu Fausto e, se não concluí-lo, pelo menos levá-lo adiante um bom pedaço. E envia-lhe o um manuscrito acompanhado de um pedido. Fecha aspas. Mas agora eu gostaria que tivesse a bondade de refletir sobre a coisa numa noite de insônia, me expusesse as exigências que teria a fazer ao conjunto e, como um verdadeiro profeta, me contasse e interpretasse os meus próprios sonhos. Fecha aspas. Inaugura-se assim uma nova fase do trabalho, a qual se estende até 1806. Goethe elabora cenas já existentes e faz-lhes vários acréscimos. Finalmente molda o pacto, ou antes a insólita aposta entre Fausto e Mefistófeles, redige a extensa noite de Valpurgis, assim como o seu intermezzo, as bodas de ouro de Oberon e Titânia, transpõe para versos a, a prosa original da cena cárcere, que se constitui então em efetivo contraponto ao cárcere figurado que aprisiona Fausto no início da peça, também escreve, além da dedicatória e do prólogo no teatro, com a disputa entre o diretor e o poeta e o bufo, o extraordinário prólogo no céu, emoldurando não apenas o pacto firmado na segunda cena, quarto de trabalho, mas também todos os desdobramentos que conferem a tragédia fáustica em suas duas partes, o estatuto de drama da humanidade. Pois um dos princípios classicistas que norteiam o trabalho de Goethe a partir de então é justamente o de elevar a sua personagem à condição de representante do gênero humano, conferir-lhe a dimensão universal que torna essa obra uma das mais citadas por escritores de todas as literaturas, como por exemplo Machado de Assis no conto A Igreja do Diabo, que pode ser ouvido aqui no canal Apenas uma de suas várias referências à tragédia getiana. Quando faz o seu espírito que nega procurar Deus para lançar-lhe um desafio. Abre aspas. Não venho pelo vosso servo Fausto, respondeu o diabo rindo, mas por todos os Faustos do século e dos séculos. Fecha aspas. O diário de Goethe traz indicações precisas sobre a conclusão desse projeto literário, que, desenvolvido ao longo de mais de três décadas, mesclou fecundamente a estética do classicismo de Weimar com os traços pré-românticos do movimento Tempestade e Ímpeto. No dia 13 de abril de 1806, Goethe anotava em seu diário o encerramento dos seus trabalhos na Tragédia e, doze dias depois, Últimos arranjos no Fausto para a impressão. Em seguida, entrega o manuscrito a Johann Cotta, conhecido então como o editor dos clássicos, mas as atribulações acarretadas pela invasão das tropas napoleônicas frustram a sua publicação imediata. Somente em 1808, durante a feira de livros da Páscoa, a obra chega ao público com o título Fausto, primeira parte. Exatamente o texto que se apresenta neste volume, em tradução de Jenny Klabin Segal. Terceiro, Tragédia do Conhecimento e Tragédia Amorosa. Embora tivesse recorrido a um assunto já dado, a fatos e caracteres legados pela tradição, Goethe criou uma obra tão original quanto incomensurável, termo que sempre lhe foi muito caro, fazendo plena justiça às palavras com que no mencionado conto a igreja do diabo deus rechaça os capciosos argumentos de mefistófeles machadiano Abre aspas tudo o que dizes ou digas está dito e redito pelos moralistas do mundo é assunto gasto e se não tens força nem originalidade para renovar um assunto gasto Melhor é que te cales e te retires. Fecha aspas. Nas duas principais linhas de ação que constituem o Fausto I, o leitor poderá observar a força e a originalidade com que Goethe renovou o, o velho assunto do pactuário alemão. Em primeiro lugar, na chamada tragédia do erudito, que tomou uma surpreendente inflexão com a aposta selada. Na segunda cena, quarto de trabalho, sob condições, por assim dizer, inauditas, que redimensionam todo o legado da tradição. Marca, aliás, da grande criação artística, como mostram ainda os mencionados romances de Thomas Mann e Guimarães Rosa, em que a ensinação literária do pacto demoníaco também se apresenta sob condições inteiramente originais. Em seguida, a tragédia de Gretchen, que, entretecida com grande maestria ao motivo do pacto. Isto é, a esfera mefistofélica, vem desembocar em opróbrio, infanticídio e execução pública. A inspiração para este desenvolvimento dramático, o qual confere ao Fausto I também o um estatuto de tragédia amorosa, não veio do livro popular de 1587. Neste, a temática erótica articula-se em torno de Helena de Troia, com quem Fausto, Tomado de apetite por carne feminina, se une e gera um filho que recebe o nome de Justos. Vale lembrar que, já por volta de 1800, Goethe começou a trabalhar num complexo temático centrado na figura de Helena, mas só pôde integrá-lo no terceiro ato de Fausto II. Apenas a versão de Pfister, em 1674, e a do autor intencionado pela fé cristã, em 1725. Falam do amor de Fausto por uma criada bela, mas pobre. Trata-se, contudo, de uma referência demasiado periférica para que possa ser vista como inspiração para a tragédia de Margarida. Pouco convincentes mostram-se, igualmente, as posições teóricas que vislumbram nesse eixo dramático a sublimação estética de um possível remorso de Goethe, advindo do seu relacionamento juvenil com Friedrich. É. Frederic Brion Como no seguinte passo de um texto no mais bastante elucidativo de Otto Maria Carpo sobre o Fausto. Abre aspas. Escrevendo a tragédia de Margarida, Goethe se livrou de um complexo de culpa. Seu primeiro amor fora Frederic Brion, filha de um pastor protestante na Al Alsácia, perto de Estrasburgo, onde Goethe estudava na universidade. Amou-a muito, mas, já consciente de sua vocação, não conseguiu encerrar-se no estreito mundo provinciano da moça. Abandonou-a. Acreditava ter arruinado a vida dela. Fecha aspas. Muito mais relevante para a concepção da tragédia de Gretchen, Margarida, parece ter sido um acontecimento que agitou toda a cidade de Frankfurt no ano de 1772, referido pelo próprio poeta em sua autobiografia Poesia e Verdade. A execução, no dia 14 de janeiro, da infanticida Susana Margareta Brandt, uma moça de 25 anos que, abandonada pelo homem que a engravidara, Acaba assassinando o filho logo após o parto, por sugestão do demônio, como declara duramente o interrogatório. Por várias circunstâncias, o jovem jurista Goethe pôde acompanhar intimamente o desenrolar do processo, inclusive com acesso aos autos e protocolos. E é bem provável que o impulso decisivo para a elaboração do Urfaust. Tenha nascido sob o impacto da execução dessa Gretchen, apenas três anos mais velha do que o poeta. Este não foi, contudo, o único caso de infanticídio ligado à biografia de Goethe, pois posteriormente, durante suas atividades administrativas no Ducado de Weimar, ele se viu confrontado algumas vezes com crimes semelhantes. O caso mais célebre, e até hoje é controverso, diz respeito à jovem Ana Catarina Rehn, que no dia 11 de abril de 1783, assassinou o filho recém-nascido. Na condição de membro, ao lado de dois outros colegas do Conselho Secreto de Weimar, Goethe teve de posicionar-se por escrito em relação à sentença de morte proferida por um júri popular, e o seu parecer foi no sentido da manutenção da morte por decapitação, que lhe pareceu então a mais humana das alternativas possíveis. Se é possível dizer que o jurista votou diferentemente do dramaturgo, então repetiu-se mais uma vez a velha contradição entre consciência ideológica e poesia, expressa com inexcedível beleza no canto quinto do Inferno Dantesco, quando Paolo e Francesca, os amantes condenados pela doutrina católica de Dante, são, ao mesmo tempo, redimidos de maneira sublime pelo poder da poesia. O inferno de Dante pode ser ouvido aqui no canal. Se, como jurista, Goethe não pôde esquivar-se de assinar a sentença de morte contra uma moça infanticida, por outro lado, conferiu a expressão trágica e sublime, como talvez nenhum outro poeta antes ou depois, a história de uma operária, pois é da Roca de Fiar. E não de elevada posição social ou mesmo do alto de um trono, como em muitas tragédias clássicas, que Gretchen vem cair sobre o patíbulo. Assim, com a criação de uma das mais pungentes personagens femininas da literatura mundial, Goethe advoga a causa de uma criatura constrangida pela sociedade e pela lei dos homens, a ignomínia, a loucura e a morte. Visão semelhante expressou Brecht por ocasião de uma leitura de Ir Urfaust, ao anotar em seu diário de trabalho, em relação à cena catedral em que o desespero da moça chega ao paroxismo, que não seria difícil, abre aspas, encená-la como espécie de execução espiritual e física de Gretchen, levada a cabo pela Igreja e, sobretudo, como execução moral, já que ela é incitada aqui ao homicídio. Fecha aspas. Contudo, ao contrário do desfecho sombrio que o jovem Goethe deu à concepção original da tragédia, na versão de Fausto I, a palavra final na história de Margarida fica com a voz do alto, que proclama a sua absolvição. O que não foi possível ao ministro Goethe, aqui se realiza com os meios mais elevados da poesia. Quarto Desdobramentos Fáusticos A segunda parte da tragédia A tradução de Jenny Klabin-Segal E a presente edição Em seu prefácio à segunda edição de Fausto I, em 1949, Sérgio Buarque de Holanda fechava os seus comentários elogiosos ao trabalho de Jenny Klabin-Segal com a expectativa de que também a segunda parte da tragédia pudesse ser logo oferecida ao leitor brasileiro em tradução igualmente conscienciosa. Pouco depois, Augusto Meyer, um te num texto escrito com a argúcia de sempre, reiterava essa expectativa e buscava demonstrar a superioridade da tradução de Jenny Segal, na primeira versão publicada em 1943, sobre as portuguesas de Agostinho Dornelas, em 1867, e de Antônio Feliciano de Castilho, em 1872. É certo que Meyer constatava também que a fidelidade rigorosa ao original alemão acarretava por vezes uma certa dureza em algumas passagens daquela primeira versão, que aliás a tradutora alterou substancialmente, acolhendo valiosas sugestões do próprio Meyer e de outros leitores, como o Feder, compensando, porém, o cascalho que assomava aqui e ali como tributo cobrado pela fidelidade Obrigando a tradutora a uma torção da linguagem fluente, a requintes de arcaísmo ou de termos desusados, Meyer ressaltava a larga predominância dos momentos em que a tradutora consegue reproduzir, além do sentido profundo, a sugestão de harmonia que há na contextura poética do original, concluindo então que já não terá sido em vão o seu esforço em vão felizmente também foram as expectativas de Sérgio Buarque de Holanda Augusto Meyer e de todos os que ansiavam pelo prosseguimento do trabalho de Jenny Segal pois pouco antes de sua morte em 1967 concluía ela a tradução integral da segunda parte da tragédia coroando uma dedicação de muitos anos ao fausto guetiano Embora o texto que se apresenta ao leitor brasileiro neste volume, a primeira parte da tragédia, possa e deva ser visto como obra autônoma para uma compreensão mais profunda e acabada, muito contribuiria a leitura do Fausto II, em que Goethe também trabalhou até pouco antes da morte e que, por, e por vontade expressa, só foi publicado póstumamente. Isso não apenas porque essa segunda parte em seu quinto e último ato descortinará aos olhos do leitor tanto o desfecho da aposta selada entre Fausto e Mefistófeles como o cumprimento da promessa feita por Deus no prólogo no céu em seu magnífico diálogo com o espírito que nega. Abre aspas Que o homem de bem na aspiração que obscura o anima da trilha certa se acha sempre a par. Fecha aspas Personagens como o Fâmulo Wagner, ou o estudante a quem Mefistófeles, na segunda cena, quarto de trabalho, apresenta a sua impagável sátira do ensino universitário, também reaparecerão sensivelmente transformados. Wagner, agora como professor, e o estudante como bacalareus, bacalaureus, que ressurge com as palavras abre aspas mas diferente eu estou aqui. E, sobretudo, Gretchen, que terá a sua aparição epifânica na derradeira cena da segunda parte, pronunciando versos de extraordinária beleza, que aludem à trágica história desenrolada anteriormente, mas, ao mesmo tempo, tornando plástica a promessa de redenção que soa no final do Fausto I. Uma série, portanto, de repetições e correspondências, de polaridades e intensificações... Fenômenos literários que constituem a incomensurabilidade dessa obra getiana, com a sua densa rede de imagens, símbolos e alegorias, assim como de referências antecipatórias e retrospectivas, que o Fausto II desdobrará plenamente aos olhos do leitor. Embora complementares, as duas partes da tragédia apresentam diferenças consideráveis, e numa conversa com Eckermann. Registrada sob a data de 17 de fevereiro de 1831, o próprio Goethe as caracterizou da seguinte maneira, abre aspas. A primeira parte é quase inteiramente subjetiva. Tudo adveio aí de um indivíduo mais perturbado e apaixonado, num estado de semi-obscuridade que até pode fazer bem aos homens. Mas, na segunda parte, quase nada é subjetivo. Aqui aparece um mundo mais elevado, mais largo e luminoso menos apaixonado... e quem não tenha se movimentado um pouco... por conta própria... e vivenciado alguma coisa... não saberá o que fazer com ela. Fecha aspas. Depois, portanto, do piccolo mondo do Fausto I... se descortinará o grande mundo... que Mefistófeles promete igualmente ao doutor... antes de iniciarem as suas aventuras. Ver o pequeno mundo... Eu grande eis o Mister. Estas palavras valem certamente também para o leitor brasileiro, convidando o a não perder de vista a personagem que Goethe carregou consigo. Como um íntimo conto de fadas, por 75 anos de sua longa vida, 60 de atividade literária, mas que esteja pronto a acompanhá-la conduzido pela tradução de Jenny Segal pelo grande mundo da segunda parte. Ele se deslocará, assim, de uma acanhada cidade medieval e de um sufocante e embolorado quarto gótico para a ampla corte imperial do Fausto II, da sombria região de Harz e do Monte Brocken, onde tem lugar a noite de, Vol de Valpurgis, Nórdica, as harmoniosas regiões de Elad, com sua noite de Valpurgis clássica, do escuro cárcere de Margarida ao luminoso céu em que Fausto ingressa, por fim, na esfera do eterno feminino. Nas belíssimas cartas que escreveu na velhice, Goethe procurou elucidar algumas vezes os princípios estéticos que nortearam o seu trabalho no Fausto. Numa longa carta dirigida a Karl Icken. No dia 27 de setembro de 1827, encontra-se a seguinte formulação, abre aspas, Como muita coisa em nossa experiência não pode ser pronunciada de forma acabada e nem comunicada diretamente, há muito tempo elegi o procedimento de revelar o sentido mais profundo ao leitor atento por meio de configurações que se contrapõem umas às outras e, ao mesmo tempo, se espelham umas nas outras. Como tudo a que dei a expressão se fundamenta em experiência de vida, posso certamente sugerir e esperar que as minhas criações poéticas sejam, por sua vez, efetivamente vivenciadas. Fecha aspas. E aos seus amigos Henrique Meyer e Johann Boisserre, este 34 anos mais jovem, escrevia em julho e setembro de 1831. Manifestando a esperança de que o leitor sensível a gestos, a senos e leves alusões, pudesse encontrar no Fausto muito mais do que o autor fora capaz de oferecer. Se essa esperança se fundamenta na convicção de que novas experiências e vivências podem muitas vezes descortinar uma perspectiva inédita de leitura, então atualiza-se aqui para o leitor brasileiro a possibilidade de descobrir no texto guetiano dimensões que, Constituídas por imagens contrapostas e ao mesmo tempo mutuamente especulares, poderão levá-lo muito além do que foi buscado conscientemente pelo poeta. O leitor terá em mãos uma tradução em que a fidelidade ao sentido profundo do original, como observou Augusto Meyer, encontra-se sempre conjugada ao esforço de reproduzir a métrica, a disposição de rimas, o ritmo e, inclusive, o mesmo número de versos elaborados por Goethe. Neste sentido, cumpriria dizer ainda, a respeito desta nova edição, que se procurou reconstituir a última versão do texto preparado por Jenny klabin segal corrigindo-se as distrações e os equívocos, algum incrível, alguns incrivelmente grosseiros, que se foram acumulando com as reedições lançadas desde a sua morte em 1967. Evidentemente, essa reconstituição não interferiu em nenhum momento no texto visado pela autora. Apenas quando uma ou outra formulação se afasta numa torção de linguagem fluente do sentido original, sobrecarregando um em grau maior a compreensão do leitor, buscou-se apresentar em nota uma tradução mais literal, sem as exigências formais que distinguem o trabalho de Jenny Segal. Incorreções na estruturação de estrofes, na disposição gráfica de versos ou fragmentos diversos, em rubricas e indicações cênicas, também foram corrigidas mediante o cotejo com os textos preparados por Eric Truns, a conceituada edição de Hamburgo, e sobretudo por Albrecht Schoen, na extraordinária edição publicada em 1999 pela Editora de Clássicos Alemães. Essas duas obras constituem também a principal fonte para os comentários e notas que acompanham a presente e a tradução brasileira. Foram consultadas ainda várias outras fontes, enciclopédias gerais e literárias, história da literatura alemã, etc. E entre estas valeria mencionar o volume O Fausto de Goethe, primeira e segunda parte, fundamentos, obra, efeito, publicado em 2001 por Jochen Schmidt o goethe Lexicon o Gete Lexicon em mil, 1998 de Jerovon Wilpert e o Get Handbook Dramen, editado em 1996 por Telbook. Mas a menção central é devida à edição crítica e comentada. De Albrecht Schön, fruto de décadas de dedicação intensiva à obra gettiana e enriquecida com as pesquisas desenvolvidas por sua equipe de colaboradores. É dessa obra, expressivo marco na filologia alemã sobre Fausto, que provém a maioria das notas que se apresentam aqui ao leitor brasileiro. Entre as inovações que distinguem a presente edição do Fausto, o leitor encontrará ainda o chamado Saco de Valpurges os versos blasfemos e obscenos concebidos por Goethe no contexto da cena Noite de Valpurgis, mas que ficaram à margem da edição canônica publicada em 1808. A apresentação desses versos, todavia em tradução literal, distante, portanto, dos parâmetros estabelecidos por Jenny Klabin Segal, permitirá ao leitor inteirar-se da longa controvérsia a respeito dos motivos que teriam levado o poeta a praticar a autocensura e segregar os, os trechos propriamente satânicos da mencionada cena. Mais do que desfilar informações e dados pitorescos sobre uma criação literária, a elaboração de notas e comentários deve ter sempre o intuito primeiro de proporcionar ao leitor uma fruição estética mais intensa, oferecer-lhe subsídios para adensar a sua postura crítica em face do texto. Não foi outra motivação para o trabalho desenvolvido em torno dessa tradução. Empenhado em descortinar ao leitor brasileiro novas vias de acesso a uma das obras mais significativas da literatura universal. Termo, aliás, cunhado pelo próprio Goethe durante a última fase de sua vida, enquanto redigia o romance Os Anos de Peregrinação de Wilhelm Meister e avançava na conclusão de Fausto II. Abre aspas. Literatura nacional não quer dizer muita coisa agora. Chegou a época da literatura universal. E cada um deve atuar no sentido de acelerar essa época. Fecha aspas. Conforme dizia Eckermann no dia 31 de janeiro de 1827. Na visão profundamente humanista do velho poeta, literatura universal não significava um cânone das criações mais extraordinárias e, assim por dizer, atemporais ou eterna das várias literaturas nacionais. E muito menos uma soma meramente quantitativa de obras literárias de todas as culturas ou épocas. Não. Significava antes um conceito dinâmico de intercâmbio artístico, espiritual e intelectual entre as nações, correspondente à aceleração no século XIX do avanço tecnológico, do comércio internacional, dos meios de comunicação. Avesso a toda forma de nacionalismo assim como a celebração do mero desenvolvimento técnico e material de uma era velocífera, Goethe sempre procurou associar o conceito de literatura universal ao processo de uma crescente aproximação e compreensão entre os povos abre aspas e mesmo que estes não, poss não possam gostar entre si, que ao menos aprendam a se tolerar uns aos outros fecha aspas atribuía ao trabalho de tradução um papel fundamental na constituição da literatura universal. E, nessa perspectiva, seria plenamente legítimo homenagear a longa dedicação de Jenny Segal a esta obra magna, com palavras guetianas, que enaltecem tal ofício de promover o contato e o enriquecimento mútuo entre os povos e as culturas. Abre aspas. E assim deve ser visto o tradutor. Já que se empenha enquanto mediador nesse amplo comércio espiritual e toma a si a incumbência de fomentar o intercâmbio, pois não importa o que se possa dizer das insuficiências da tradução, esta é e permanecerá um dos negócios mais importantes e dignos de movimentação geral do mundo.